Bom dia, galerinha do canal, tudo bom com vocês? Eu tô aqui na cidade, tô indo pra roça agora, tô de saída. E quando chegar lá eu vou gravar um vídeo pra vocês, indo pegar lenha pra fazer uma fogueira e decorando lá, decorando uma parte lá, que eu vou estar reunindo o pessoal da família no sábado, que é o dia do meu aniversário. E aí a gente vai matar um porquinho lá, que eu vou filmar pra vocês também matando o porco. E, e eu vou estar decorando mais ou menos uma decoração típica da roça mesmo. Aí eu vou mostrar o nosso passo a passo, o que a gente vai fazer. Vou mostrar tudo aqui pra vocês. Beleza? Vamos pro vídeo. A gente tá aqui no percurso, ó. Ali o Ítalo na frente, o outro colega meu, Jefferson. A gente vai pegar ali naquela mata ali do outro lado. Ali tem uma cerâmica ali, depois a gente vai... Eu vou gravar um vídeo pra vocês lá naquela cerâmica lá, ó. Que é um campinho. Aqui embaixo é um riacho. A gente vai atravessar o riacho agora. Ó, a água aqui é muito gelada. Muito gelada mesmo. Aí, ó. Riacho. A gente vai atravessar aqui o riacho. E ali. Trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, love, strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the street. Please don't deny, your love makes me feel alive. Love. A gente vai cortar agora, só que eles estão fininhos. Não é o bambu mesmo, é a taboca. A gente vai cortar agora pra poder levar. O colega tá cortando ali, eu vou cortar aqui também. Já tirou aqui, tô tirando os últimos ali, que é pra gente ir pra colocar lá no local. Encontrou ali umas aroeiras. A gente tá aqui procurando mais. Aqui outra, ó. Duas, ó. Pronto. Aqui, ó. Isso aqui é a aroeira mesmo, que eles tiraram da cerca. Eles refizeram essa cerca aqui todinha. Aí tiraram e jogaram a aroeira. Aqui, ó, os meninos já vai levando ali.
Eu vou levando aqui também. Vou pegar mais uns que a gente separou bem ali. Que é pra poder dar pra fazer a fogueira. Como essa madeira aqui é aroeira, ela queima a noite todinha. Então é top. Aí, ó. Agora a gente tá fazendo um trieiro aqui pra atravessar a madeira. O Jeff tá entregando pro Ito. E eu tô recebendo aqui do outro lado. Que tem que atravessar o rio pra não molhar. Aí, galera, a gente já chegou com a madeira. Aí agora a gente vai montar a fogueira no local. Vou gravar aqui um pouco colocando. Aí depois eu paro e quando tiver prontinha eu mostro pra vocês como ficou. A gente escolheu esse lugar aqui, ó, porque é mais plano pra colocar. E essa madeira aqui, ela é aroeira. Aí por isso que vai ser com um pouco pau, mas vai queimar a noite todinha. Então, galerinha, a fogueira já ficou pronta, ó. Eu tava fazendo de uma forma, só que a gente decidiu mudar. Esse aqui é o modelo típico que faz aqui na região. A gente decidiu fazer dele mesmo. Ia fazer empilheirado, só que não tinha madeira suficiente. A gente fez assim que ficou boazinha. Ficou bonitinha. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aí o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Compartilha com um amigo, que vai ajudar bastante. Segue lá também no Instagram, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. E é isso. Tchau, tchau.